A Câmara dos Deputados autorizou Arrudeia. no Senado Federal para que nós reencontremos com um rumo democrático e decente. Um novo destino. Iniciamos um novo caminho. O Brasil rumo para o destino liberal. Apesar, não tô esquentando muito não, Já viu? tanto hoje, né? Que eu vou mijar tanto. Não tô esquentando muito não, viu? Ó, e vê esse caiu, fé não tem como não, menino. Ferro aí é foda. Tem milho aí, Oi. eu lhe compro. Deixa eu trocar agora. Vai. Diz que tem. Oi. Tem 2 milho aí. Pera, eu vou ver ali. Vê aí, 2 milho. Oxe. Vai logo, macho. Deixa eu filmar aqui. Somente R$ 39,99. Saias a partir de R$ 19,99. Calça salário, levanta o bumbum a partir de R$ 49,99. Oi. Você encontra o maior arraial de ofertas. Aproveite. Albuquerque, presidente PBS. Na palha. Dá. Vai lá, onde? Vai ter fogo ali. Beleza. Vai. Deixa eu filmar aqui rapidinho. Vai logo. Depois tu filma. Você fazemos daqui pra frente melhor pela nossa cidade. Quem fortalece esses serviços Carlos, presidente PBS Carlos Santana. Mudança histórica de uma cidade com grande atenção. É tempo de valorizar a saúde, a segurança, a juventude e principalmente